tarde, dois, tudo bem? Estamos aqui para mais uma sexta-feira muito divertida. E hoje eu trouxe um brinquedo muito legal que vocês conhecem, só que ele é um pouquinho diferente e vocês vão confeccionar. E ele é muito fácil de fazer. E vou fazer uma brincadeira muito legal também com vocês. Primeiro, eu vou mostrar para vocês esse joguinho que é para vocês brincarem aí na casinha de vocês com o papai e com a mamãe, ok? Quem aí já brincou de jogo da memória? Quem aí tem um brinquedo de jogo da memória, hein? Quem aí tem um joguinho da memória em casa? De tema, de cores, hein? Então, eu vou ensinar vocês a fazer um jogo da memória dos números. Vocês irão precisar apenas de folha branca e canetinha para poder escrever os números, ok? A folha branca, vocês irão dobrar ela várias vezes e vai formar, ó, um quadradinho, ó. Cada quadradinho desse, vocês irão escrever duas vezes o número, duas vezes o número 1, duas vezes o número 2, duas vezes o número 3, até chegar ao número 10. E vocês podem escrever cada um de uma cor diferente, tá bom? Para poder diferenciar. Aqui, ó, eu fiz os meus. Ó, número 1, número 3, número 4, ó, número 3 de novo. Então, ó, eu fiz todos os números duas vezes. Depois que vocês fizerem os números e recortarem, vocês chamam a mamãe, chamam o papai, quem estiver aí na casa de vocês para poder brincar desse jogo da memória. Coloquem os papéis virados de cabeça para baixo, com o número de cabeça para baixo, em cima de uma mesa e brinquem bastante. Quem achar o número igual várias vezes, vence, ok? Então, esse é um brinquedo muito legal que dá para vocês guardarem também em casa, combinado? Então, esse aqui é o jogo da memória dos números e ele vai servir para vocês, ó, guardarem os números e reconhecerem, ok? Então, vamos para a próxima atividade. Essa brincadeira é uma brincadeira super fácil também. E vai falar dos números também, porque essa semana é a semana da matemática, não é? Então, nessa brincadeira, o que vai acontecer? O que vocês vão precisar primeiro? Vocês sabem o que é isso daqui? Aqui é a caixinha que vem os ovos que a gente compra no mercado. Com certeza a mamãe deve ter uma dessa em casa. Se não tiver uma assim grandona, pode ser aquela que vem apenas 12 ovos, ok? Depois que a mamãe guardar os ovos, vocês irão pegar essa caixinha, né? Essa bandeja, né? E cada buraquinho desse aqui irá representar um número. Aqui, ó. Eu tenho os números de 1 a 10. E o que vocês irão precisar fazer? Vocês precisarão ser bastante espertos. Nós iremos contar o número de 1 a 10. E o que vocês irão fazer? Vocês irão colocar os números na sequência certa. Quem terminar primeiro vence, ok? Então, se vocês quiserem brincar com a mamãe ou com o papai, vocês irão precisar de duas bandejas de ovos. E irão fazer os números duas vezes também, ok? Duas vezes o número 1, duas vezes o número 2, porque uma quantidade vai servir para vocês e a outra vai servir para quem for brincar com vocês. Então, a brincadeira é o seguinte: aqui eu tenho todos os números de 1 a 10. E eu vou guardar esses números comigo. E eu vou precisar fazer o quê? Colocar na sequência.
8, 9, 10. Então, tem que colocar na sequência. Quem vem primeiro? É o número 1. Então, eu vou colocar o meu ovinho número 1 aqui. Depois do número 1, vem o quê? O número 2. Só que vocês irão precisar ser rápidos. Se vocês brincarem com outra pessoa, quem terminar primeiro, vence, ok? Mas não precisa ficar triste se não terminar primeiro. Vocês precisarão ser espertos, prestar bastante atenção. Se esquecer do número, é só contar de novo na cabeça, ó. 1, 2. Qual o número que vem depois do 2? 3. Aí vou lá colocar o número 3. Qual o número que vem depois do 3? 4. Aí eu vou procurar o número 4 e vou colocar o número 4 aqui, ó. Qual o número que vem depois do número 4? Número 5. Vou colocar o número 5 aqui. Qual o número que vem depois do 5? Número 6. Vamos procurar o número 6. Número 6. Qual o número que vem depois do número 6? Número 7. Depois do 7, o 8. Depois do 8, o 9. E por último, o 10. E assim ficou a minha caixinha de números, ó. A sequência certinha, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, essa é a nossa brincadeira com a bandeja de ovos. Vocês irão ter que colocar os ovinhos na sequência correta dos números, ok? Então, contem primeiro de 1 a 10 e depois vocês vão colocar na ordem. Espero que vocês tenham gostado e bom final de semana. Até a próxima aula em Jardim 2. Tchau!